meu povo, coisa boa, rapaz, isso aqui no Bar do Bigode. Aqui tem os melhores, olha só, coisa aqui tá vindo. Olha, rapaz, tu percebeu? Olha que vinha, ele vai vir fofocar. Ô, mulher que gosta de fofocar, olha. Vem chegando o verão, o calor do coração. E aí, Bigode? Vai assustar o Cami. Chega, rapaz, que você chega assustando os outros. Olha, Bigode, eu vou logo te dizer aqui uma coisa. Tu não vem com tua onda com minha cara, tu não vem com tua onda com minha cara, que eu não sou praia pra ter onda. Vou logo te dizer. Tô estressada, Bigode. Tô estressada. Aí tu te estressa lá e vem descontar aqui em mim. Por acaso eu tenho alguma coisa a ver com tua vida, minha? Tu não tem noção, Bigode, do que é tu acordar 5 horas da manhã e dormir na fila pra ver se tu consegue marcar uma consulta. Fica das 5 horas da manhã até as 10 horas, quando tu chega lá, a mulher olha pra tua cara e diz assim: ei, só daqui a 3 meses. Eu olhei pra cara dela de colega, daqui a 3 meses eu vou trazer meu atestado de óbito pra ti, colega. Vou trazer, é pra ti. E aí, Bigode? Bigode? O mundo anda doido, Bigode. Vai pra lá que tá loucura, amigo. É verdade, anda doido. Tem uma loura aí, Bigode, que tá a maior história dela e tal. Ela tá sendo o pânico na rede social. Uma colega. Loura? É, colega, uma loura aí. Carla Pérez, é Carla Pérez? Não, que Carla Pérez, Bigode? Que Carla Pérez, Bigode? É Ana Maria Braga? Que Maria... Ei, colega, que Ana Maria Braga? Maria Braga parece um avatar. Que Maria Braga, colega? Que Maria Braga, colega? Será que é Dercy Gonçalves? Que Dercy Gonçalves? É a outra, outra. E outra, outra. Aqui largou Chimbinha, colega. Aqui a Joelma. É a Joelma, colega. Ô, colega, eu gostava tanto daquela banda. Mas é eu minha. Eu gostava tanto da banda Colapso, colega. Sim, rapaz, não tem nada a ver com o Maranhão. Isso é outro estado. Eu tô falando do Maloura, eu não disse que era do Maranhão. Tá ficando doido, Bigode? Olha, Bigode, eu vou logo te dizer aqui, bom. Tu não bota palavra na minha boca, Bigode. Tu não bota palavra na minha boca, Bigode. Falando em palavra, Bigode, essa manhã, quando eu estava indo para o hospital, Bigode, eu estava ali lá na Praça da Vila Embratel esperando o Buzu, né? Nem te que tu roubar. Conhece! Tu conhece a Praça da Vila Embratel? Eu conheço! Pois eu estava lá esperando na Praça Sete Palmeiras, esperando o Buzu, Bigode, quando de repente, eis que se aproxima perto de mim um gatinho lindo, Bigode, assim, todo cheiroso, assim. Era bem gato, né? Era gato? Quem, Bigode? Gato, rapaz, aquele que anda bebendo por lá. Não, que gato, não era nem gato, nem que suque. Aí ele tava lá, aí Bigode foi me chegando perto dele, olhei assim pra ele. Minha irmã, tu quer enganar quem? Que graça! Tu sabe o que foi que o pequeno me disse, Bigode? Foi o que ele te disse, Mia. Ele disse que ele tava com medo de mim, sabe por quê? Vixe, Mia. Que porque eu parecia o dragão de São Jorge, pros credos, Bigode. Minha, tu não é dragão não, Mia. Tu só é feio, mas tu não é dragão não, viu? Tu te acha bonito, Bigode? É lógico, eu sou bonito. A tua casa tem espelho? E é preciso pra me achar bonito, pra ser meu espelho, Mia. Ei, Bigode, esses teus olhos, vem aí, ó. Esses teus olhos esbugalhados, Bigode. Parece olho de fusca. Mas procura respeitar, Mia. Mas sim, o que é que diz os noticiários, Bigode? Rapaz, tu tá sabendo da notícia da loura que eu tô pensando que tu tá falando? Tô pensando que é a loura, rapaz, que tá aí, tá chegando aí. Tu não tá sabendo, não. Que loura, Bigode? Mas tu gosta de... Bigode, meu cabelo não é nem louro, Bigode. Não é nem louro, que louro. Tô doido de meter com loura, Bigode. Olha ali, ó, vou te avisar, mas tu gosta de... Opa! Tudo bom? Opa, rapaz! Posso aguardar minha cliente que vai aparecer daqui a pouco aqui, porque tem comentários maldosos que estão surgindo na internet sobre a minha cliente. Que é essa? Eu estou aqui para defendê-la. Você é o quê? Você é o quê? Eu sou advogado da perfeita Didiane. Tu é advogado? Ô, meu colega, eu tô precisando de ti, meu colega. Deixa eu te explicar uma coisa. Eu tenho um vizinho que ele gosta de, olha, ele gosta de meter a mão nas coisas dos outros. O que que acontece? Eu comprei 3 peças íntimas por 10 reais. Ou seja, também nesse 3 preço. Calcinhas por 10 reais. Eu coloquei as minhas calcinhas estendidas no varal e eu suspeito de que esse vizinho, ele pegou... Eu tenho problemas maiores. Eu tenho que defender a perfeita Didiane. A senhora está me atrapalhando. Mas tu não é advogado, meu colega. Eu sou advogado, mas doutor, já temos doutor. Um horário espalho. É, doutor. O senhor vai conversar com ela aqui no meu bar. Pois é, estou não, aguardando. Não, doutor, aqui não, doutor. Inclusive, a minha cliente, esses comentários maldosos que saem aí na internet, a minha cliente está com depressão. A minha cliente já não consegue comer direito. Afinal, o que são apenas 15 milhões mediante muitos roubos que tem aí? Mas tá na CPI, tá na CPI. Que CPI nada, eu estou aqui pra defender. Ah, inclusive estou com habeas corpus que a justiça está pedindo. Ah, o que é? Ei, doutor. O que é isso? Graças a Deus que existe habeas corpus. Agora se está...
vai levar a gente. Bebendo marote, andando na balada, comendo marote. Essa é a minha cliente. Oi? E bigode. E bigode. Eu vou sair daqui, bigode. Sabe por quê? Nós estamos aqui para responder todas as perguntas. Os senhores podem começar. Com licença. Será que essa criatura de outro universo, de outro planeta, poderia segurar essa pequena bolsa pra mim? Não, colega, Deus me livre, colega. Deus me livre de segurar essa bolsa. Minha filha é procurada aqui só. Eu moro na Vila Embratel. Eu vou pegar a tua bolsa, colega. Eu vou queimar minha área, colega. O que é doutor? Ah, colega. Ô, Elia, vou perguntar pra ela aqui, ei, doutor. Pois não. Como foi que surgiu pra poder ser a perfeita de lá, perfeita? Bem, ela vendia leite. O que é vender leite? Qualquer pessoa pode vender leite. Qualquer pessoa pode vender leite. Eu lembro que quando eu vendia leite, eu passava de frente às casas das pessoas com o meu carro. Eu tocava essas pessoas e dizia, vai passando o carro do leite. Vai passando o carro do leite, traga a vasilha. Ei, colega, já tem vasilha, doida. Já tem vasilha. A Vila Embratel passa um cara lá no carro. Vai passando o sorveteiro. Já temos a vasilha. Três cores, os mesmos sabores. Ih, tem vasilha, doida. Ei, doutor. Pois não, bigode. Doutor, pode por perguntar. Que todo qualquer foi mexer lá com o dinheiro da merenda dos meninos? Isso é apenas maldade. Nós vamos responder todas as perguntas aqui no Bar do Bigode agora. Quer saber? Palmas pra você. Você merece o título de pior mulher do mundo. Agora sai de camarote. Eu bebendo gela, tomando siroque, curtindo na balada, só dando um virote. E você de bobeira, sem ninguém na geladeira. Fala o seguinte, meu dente não vê hoje. Você vê aí o doutor aí com a doutora. Ei, bigode, eu tô com medo de você ver esse povo, bigode. Bigode, tu não viu o que passou na televisão? Ei, bigode, põe uma coisa na tua cabeça, bigode. Minha, tu gosta de bigode? Fica aqui. Gosta de fofoca, bigode. Bigode, se a polícia bater aqui, bigode. Bigode, a polícia vai todo mundo preso. Bigode. Ei, minha, mas não tem nada a ver, meu. Eu sou dono do bar, só tô apenas vendendo. Bigode, até tu dizer, bigode, que tu é dono de bar, meu colega. Meu colega já passou pelo centro de triagem de pedrinhas, meu colega. Com gentileza, segure a bolsa da mamãe. Não. Eu lembrei que não pode segurar a minha bolsa. Ei, doutor! Pois não. Doutor, quer saber, doutor? Mas por que ela mexeu totalmente só no dia da merenda das crianças, que agora estão tudo passando fome, tudo necessitado? Bem, o que o povo anda falando por aí, inclusive não, nós queremos avisar. Como é que o povo anda falando, doutor? Isso são apenas redes sociais. Nem tudo que tá na internet pode ser levado ao pé da letra. Ei, por favor. Aumente mais um pouquinho a minha defesa. Bem, nós estamos falando acerca de coisas que foi publicada na internet. E ninguém tem prova sobre isso. Inclusive, eu estou aqui com as provas contundentes sobre a legitimidade da minha cliente. Ei, colega, ô colega, paga uma dose pra mim. Ô colega, tu é canega, colega. Colega, tu olha, colega, tu 40 milhões. Colega, uma dose, colega. Só se você tirar uma foto minha pra colocar na rede social. Mas eu vou tirar uma foto contigo? Sim. Exatamente. Não, colega, Deus me livre. Não, você tira só a minha foto. Ei, doutor! Pois não, seu bigode. É verdade que ela levou o Wesley Safadão pra lá e ficou ostentando. O Wesley Safadão. É amigo íntimo dela. Essa adoro, é nosso líder. Adoro. Boca, deixa que eu lhe defendo. Bem, isso ali é apenas um camarote, gente. Bebendo cerveja. É brincadeira. Isso não pode ser levado. Isso não pode ser levado a sério. É apenas um camarote. Meu colega, onde é que a gente passa o cartão, hein? Onde é que a gente passa o cartão? Porque tu tá aparecendo, colega, um caixa eletrônico. Eu só vejo tu passar dinheiro. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você, querido. Não, colega, eu vou dizer uma coisa pra ti. Pra ti sou eu, colega. Vou logo te dizer aqui. Eu tenho intolerância à lactose. Não, querido, o que eu tenho pra dizer pra você é que você não está assim na moda. Você não está se vestindo divinamente bem ostentada. Eu vou lhe dar aqui... Não, colega, eu não quero ter dinheiro, não. Eu vou logo te dizer aqui uma coisa, colega. Eu posso é não estar na moda, colega.
Mas essa saia bem aqui, colega, eu comprei no Tudo é 10 com meu dinheiro. Essa camisa bem aqui, colega, eu fui lavar umas roupas de uma colega minha lá na Madre Deus e eu comprei com meu dinheiro, colega. Ninguém doutor, tá doutor, atrás de mim. Pois ninguém não. Tá atrás de mim. Doutor. Ninguém tá atrás de mim, colega. Pois não. Ninguém tá atrás de mim, colega. Doutor, quer saber, doutor? Mas assim, doutor, ela vai poder ficar no cargo ainda, de perfeita? É claro que vai. Olha a cara dela, ela está triste, ela está com depressão. Desse jeito, doutor? Estou muito triste, gente. Muito triste. Tristão. Tristérrima. Estou escondida, foragida, ninguém sabe pra onde eu fugi. Entrei no meu carro com dinheiro da merenda dos meninos de Bom Jardim. Ainda vou pirar, escreva aí. Chego em casa, dou de cara com uma foto, uma loura linda na rede social. E penso, vou partir logo pra outra antes que os homens me levem pra jaula. Mas eu vou ligar pro meu advogado. Vou ligar. É só trazer o habeas corpus. Trago o habeas corpus que eu volto. Advogado, é só trazer o habeas corpus que eu volto. Que eu volto. Não quero ser jalada. Não quero ser presa por causa de uma besteira. Só porque eu peguei um dinheiro. Ah, foi da merenda dos meninos. Ai, que bobeira. E agora o que é que eu faço, gente? Eu não vou voltar para o Good Gabi. Delegada vai me quebrar. Ai, agora o que é que eu faço? Me entregar jamais. Não sou capaz, eu sou uma loura demais. É por isso que eu gosto. Eu gosto de dinheiro, eu gosto. Eu gosto. É só você trazer o habeas corpus. Ei, traz o habeas corpus. Traz pra mim que eu volto, tá? Traz o habeas corpus que eu volto. Você merece o título de pior mulher do mundo. Eu sou apenas maldade. A minha cliente é uma artista. O habeas corpus, colega. O habeas corpus, colega, que tu volta, há uma ripa com prego na ponta pra te ver se tu não volta. Emir, você é maldosa, Emir, você é invejosa. E quando eu tô invejosa, pô. Ela está de camarote, bebendo cerveja, você tá bebendo dose aqui no Bar do Bigode. Agora eu estou aqui de camarote, bebendo uísque, tomando esmirope, vindo na balada, um bigo do marote, tu és escapado do cabelo, meu marote. Viu? Ei, colega, eu quero ver! Eu quero ver minha filha! Faz aqui a amiga dela! Faz aqui a amiga dela também! Ela também é amiga dela! E colega, viu? Deixa eu te contar, eu quero ver tua desenvoltura com o microfone. Sabe quando, colega? Eu quero ver tua desenvoltura com o microfone quando a Interpol chegar, minha filha. Que eu quero ver minha filha sentada naquela mesa. Isso é inveja, isso é inveja. Top, minha querida, porque eu também sei falar inglês. Isso é inveja. Por favor, nesta câmera aqui, gente. Vendia leite, rapaz, vendia leite. Eu quero dizer pra Interpol, com licença, quero dizer pra Interpol. Good afternoon, I'm ready for you tonight. Have you ever promised which way is my life? Ela está dizendo que em breve ela estará voltando. Exatamente. E colega, em qual cinema, hein, colega? E tu tá voltando pra qual cinema? Pra qual, colega? Em breve, é minha. Em todas as casas do Maranhão. Inclusive vai estar onde o namorado dela tá, vindo aqui em Pedrinhas. Não te preocupe. Gente, eu tento muito, eu tenho que ir embora. Antes de mandar, você vai comigo, vamos no meu jatinho. Vamos sair, porque eu tô sentindo que... Deixa falar. Que a ralé não me esquece. Está aqui. Toma o resto do dinheiro pra você. Vai ser uma lavagem, tu viu aí, minha, como é que é esse povo? Vamos embora. Tchau. Tchau, ralé. Mia, tu devolve isso aí, Mia. Mia. Tu vai presa, minha. Mia. Tu não fica aqui meu bar, gente. Vai te mandar os negócios. Ei, rapaz, Mia! Ei, colega, que colega? Você é povo.
E colega, deixa eu te dizer. E colega, aquela bolsa da... E, é a bolsa da prefeita, colega. Tá só, é pra, tá só parcelamento de conta, colega. Então essa ele... daí, essa daí que tu vai... Essa daí, essa... Eu venho embora, meu. Venho embora. Eu não vou me embora, colega. Tchau, minha. A federal tá vindo aí. Tchau. Aí, colega, não deu federal, colega. Eu venho embora.